Olá, Vaquerama! Canal Walter Cruz aqui na Fazenda Honorato, Serra da Mata Grande, município de Morelândia, Pernambuco. Pega de boi, organização do Cicinho Honorato e família. Agora vamos mostrar o vídeo das carreiras dos vaqueiros. Vamos lá, Vaquerama! Canal Walter Cruz, de Serrita para todo o Brasil. São Forzeira, esse é o mais novo trabalho de Zé Filho e Luizinho para todos vocês do nosso Brasil. E a pegada é mais ou menos assim: peneira e chapéu de mão são os trajes de um vaqueiro. Entra na mata fechada no seu cavalo ligeiro e depois volta boiando. E o patrão fica falando: esse aí é bom vaqueiro. E depois volta boiando. E o patrão fica falando: esse aí é bom vaqueiro. Puxa o fole, Romário Sanfoneiro. Entra na mata fechada no seu cavalo ligeiro e depois volta boiando. E o patrão fica falando: esse aí é bom vaqueiro. Quando o locutor falou que vai ter festa ligada, o vaqueiro se anima, trata bem do seu.
manhã cedo se apronta, pega seu cavalo e monta, seu destino é corregar. Na festa de vaquejar, ele derruba a boiada e mulher é sua paixão. Quando o locutor falou que vai ter festa de gado, o vaqueiro se anima, trata bem do seu cavalo. De manhã cedo se apronta, pega seu cavalo e monta, seu destino é corregar. Ele é considerado como um herói do sertão, tem um cavalo de fama para pegar barbatão. Na festa de vaquejar, ele derruba a boiada e mulher é sua paixão. Eu sempre sonhei outra hora ter bonita. A casa eu já tenho agora, mas quase ninguém visita. Os meus filhos foram embora, minha mulher mora fora. Mamãe a morte levou, papai tá na cova fria, pra mim fazer companhia, só uma saudade que olho pra o quarto vazio e aí começa a chorar, teu pranto transforma o rio. 50. Beleza. W. E aí, vaqueiro, como é que tá? Perfurações, final do rodízio, caminho do vaqueiro. Barbalha do 178. Primeira. 178, né, padre? Escaba de Aragara. Vini Oliveira. De onde? Vini Oliveira, negado, vem para o Vini Oliveira. Tô daqui mesmo. Sabe aqui, sou União. Família de Cicim. De Oliveira, negado, vem para o boi. Sim, boi, padre, autorizou. Neto Rei Damião. Toda casa vem aqui, sou União, pode vir chegando. Equipe Sousa União, repertando a CIA. Ei, ralo. Ei, pai Chiquinho, como é que tá, meu amigo? Tudo bom? Satisfação, tá bom, nós. Família dos Honorários. Como é teu nome? Vinícius. Vinícius e o. Jubileu. Jubileu. Já pedindo aqui, cara, também chegando aqui, sou União, negado, vem para o boi. Equipe Sousa União da 48, vem Samuel. Mas patrão, o carro lá atrás da cancela, da que taca aí, negado. Né, na segunda cancela. 179. Bora, meu filho. Tá pensando, autorizou. Vem chegando, vem Samuel. Vem Samuel, morrendo, vem Samuel, vem Sacolinha, negado. Zé Samuel, Sacolinha. Logo depois vem Renan do Cristo, logo depois já sabe a casa, vem WS, vem perfurações. Galera, que se apresenta, numeração no boi. Vai pra trás, os dois carros lá, atrás de cá também, parou o carro ali cá, ó. Numeração. 72. Bora, fecha a cancela, rei do boi, fecha o carro lá mais pra trás. Já autorizou. O bagulho 90 vem chegando, Renato Brida. Renato Biroca, negado que se apresenta, perdão. Renato Biroca vem da Vítio Vício. Ó, seu Luiz aí, 82 anos aí, ó. Açoitando o cavalo Cardão. Para seu Luiz! Bota pra girar o cardão aí, vai! Ei. 82 anos aí, ó! É macho! De Morelândia! Mais velho de Morelândia aí, ó! Cuida, raqueiro! É o homem! Valeu, Luiz! Bota a pegada aí! É isso aí, vamos voltando ali, dar continuidade à filmagem nas carreiras dos vaqueiros, Fazenda Honorato, Morelândia, Pernambuco. E aí, amigo? Primeira. Show de bola.
Bora cuidar. Olha aí, Vaqueirão. Mais uma dupla no pé do Mourão aí, no pé de porteira. E a Vaqueirão ocorrendo a boiada aqui na Fazenda Norato, Serra da Mata Grande, Murilândia, Pernambuco. Os curraleiros estão ali organizando a boiada para soltar já já aqui nesse pé de porteira arrochado. Eita! Quando eu faço aqui nenhum outro. Faça não, não repita não, pelo amor de Deus. Mas preste atenção, ó o boi. Lá vem gado, lá vem gado. Aproveita aí, gente, deixa o like. Diz aí a cidade, o sítio. Você tá falando aí. Quem é os vaqueiros da família aí? Tem muito vaqueiro? O que é que tá achando aqui das carreiras dos pés de porteira da Fazenda Norato? É isso aí, gente. Fazenda Honorato, Serra da Mata Grande, Murilândia, Pernambuco. Essa tarde gostosa de domingo, 18 de agosto de 2024. Muito bem, Matheus, já vem chegando até já o dia 5 logo depois já. Bora, Raqueiro. Primeira. O 67, Bernardo. Segura, Raqueiro. De boa, mano. Benito, é nóis. O 68, equipe Sons União. O 69, Paulo Ribeiro, 770, fica até a equipe da Melo Bar. Maravilha. E aí, Marrão? Tá escondido aí, né, boy? Vai tá. Olha lá, dá tempo de passar, viu? Dá tempo, agora corra, viu? Já cancela a perna que foi na frente. Não, não, de costa. E aí, Vaquirama? O que é que tu achando aí da pega de boi do Cicinho Honorato? Rapaz, é pior, viu? Aí a putaria, coisa boa, animado todo, viu? Uma amiga de onde? Do Jardim Ceará. O nome? É a Adalto, do Cidade. Bora dar, é, lá. É equipe Malação do Gado. E esse aqui é o? Aí, eu tô em Carapina ali, ó. Tô em Carapina. De onde? Pernambuco. Qual cidade? Município de Morelândia. Morelândia mesmo? É. Beleza, prata da casa. Caramba. Pessoal aqui na vegetação aí, se escondendo. É. Pra não ser atropelado por um cavalo, um boi. Olhando de longe. Olhando de longe aí. Cuidado na vida. Vamos boi lá, vamos boi lá. Tem que ser melhor o boi, então muito bem. Muito bem, Matheus, pegaram aqui, vem agora o boi. Ih, Mari! Lá vem boi, Vaqueirama. Ó o gado, vagueiro. Lá vem boi. Equipe Paulo Ribeiro vem chegando para o boi, logo em seguida, já sabe, vem a 170, vem. Mas ela vai vir para o boi. Olha o boi. Equipe da Melo Bar, vem para o Boi Gansal, vem a 170, 171, vem. Aí já era aí. Tchau. Vamos lá, Vaqueirama. Abra a tampa e manda boi. Cuida, Vaqueirama. O Wilson e Zé Roberto engaram já para a gente logo em seguida. O Wesley acende para o Boi Gansal, quer ver o Wilson. O Zé Roberto lá vem chegando para o boi, logo depois vem, né? Eita, Vaqueirama, estamos aqui na Fazenda Norato com o nosso amigo Vinícius. Vinícius é filho do seu Pedro Júlio Arthur. Júlio Arthur, né? Isso. Júlio Arthur é do sítio Fortaleza. Fortalezinha, Morelândia, né? É. Um abração aí, seu Júlio Arthur, vaqueiro véi. E aqui é o nosso amigo Feliz. Feliz, é feliz, né? É Felisberto. Felisberto. E o Tiago. Tiago.
um intervalo aqui na pega de boi, né? A boiada acabou. A boiada acabou, vai retornar agora. Já novamente, beleza. Show de bola. Vamos bater um papo aqui com o pessoal, né? Uma vaqueirama. Vaqueirama que tá aqui. Eita, vaqueirama, como é que tá as carreiras aí? Como é que tá as carreiras aí, compadre? Tá bom mesmo? Tem algum tempinho aí? E aí, vaqueiro? Tem algum tempo aí, Diego? Tem duas carreiras, deixa eu pôr ali 11 segundos. Muito bem. E aí, Cecília Lemos? Tem tempo aí? Tem um tempinho aí, mas tá alto demais. Muito bem. Baixo mais, né? E o vaqueiro aqui? E eu correr agora, parado. Vai mandar agora, ó. Vai retornar a boiada agora, né? Retorna pra nós deixar o gato. Tá certo. E aí, Valdo Silvini, como é que tá teu tempo? Jogando a roca assim, o gato tá na área. Oi? Tá zero, assim, foi que ele pegou assim. 25 na 3, 0. O Ivete Quezal, que é a sala, que é a 173, logo depois que a sala. Pegue depois para poder, é mesmo novembro. O Sérgio Vem, logo depois do 7 meses, sabe a cadeira. 6 mil da premiação. Beleza, vai fazer, pega. O Ivete Quezal, no plano de janeiro, dia 26, 8 mil da premiação, em nome de Jesus. 3 mil, 10 vagas de 23. 173. Logo em seguida, Chimari. Unidos. Deus quiser. Vamos lá. Lá, Reboi. Ó, vaqueira, ó, vaqueira aí, ó. Ih, vaqueira. Oxente. Menino, e deitada mesmo. No pescoço do cavalo. Gostei, tá? Ai, menino. Vaqueira testada da febre, menino. Tu vi aí a vaqueira aí? Tu conhece? Conheço. Ó a chuvisca aí, ó. Ai, tá. Bom, com a 127, é o porteiro retornou aí, né? É o porteiro retornou. E a vaqueirama botando pegada na boiada. Uba! Cuida, cuida, menino. Cuida, cuida, menino. Vem, Bernardo, vem, menino. Obrigado, já tá certo. Fazendo honorato. Mas foi o que nós combina. Só com o ressaca fica bem amarradinho. Eu acho que aquela vaqueira que passou aí agora é lá de Santa Cruz. Eu acho que é. Bora, vaqueiro, bora, vaqueiro. Ei, Racon. Cabeça, mano. Olha o boi lá, o boi tá valendo, tá de frente. Ô, rapaz. Ei, garapa, menino. Esses cabos perderam aí. Teve medo da vaca preta? Teve medo da vaca preta ou não? Aí tá certo. Eita, sirene. Já tem toalha de gato, vai da fera. 21, bata o carro ali, cabelo. Vai na casela, isso. Organiza lá, bora ver, tá pronto o racadão. Bota o racadão. Já tá vendo aqui, troquei, já sabe que é a equipe Sousa União. Alô, minha rapaziada. Mais um sucesso de Eli Nunes e Sebastião. Encontrei uma mulher no caminho dessa vida. Saí da minha estrela guia. Eu lhe admirava, ela não sabia. Quando ela passava, o coração batia. Ter comigo, não queria. Paixão por ela eu senti. Pagaria qualquer preço pra saber seu endereço e a sua moradia. Pagaria qualquer preço pra saber seu endereço e a sua moradia. Saber seu nome com muita simplicidade. Alguém que tinha amizade com ela foi me falar. Eu fiquei
passei a noite inteira sonhando. No pensamento a levei pra minha casa e passei a noite inteira sonhando. Apaixonei por ela. Queria pegar na mãozinha dela, senti o perfume que estava nela, vê-la sorrindo na sua janela. Minha paixão é aquela. Quando a gente se encontrar, vou pedir pra namorar com essa menina bela. Quando a gente se encontrar, vou pedir pra namorar com essa menina bela. Seguinte havia um festival verdadeiro, uma missa de vaqueiro, ela também estava lá. Me aproximei para conversar, peguei na mão dela, comecei a falar. Em seguida a banda começou a tocar, a convidei pra dançar. Demos os primeiros passos, ela caiu em meus braços e não quis mais separar. Demos os primeiros passos, ela caiu em meus braços e não quis mais separar. Um do outro destino de nós dois. Em poucos dias depois nos tornamos namorados. Hoje estou com ela de braços dados, seu sorriso lindo me deixa gamada. Ela é que eu quero pra estar ao meu lado, de abraço e beijo colado. Com muito amor e carinho, Deus abençoe o caminho desse homem apaixonado. Com muito amor e carinho, Deus abençoe o caminho deste homem Essa ideia aí de 300 senhas foi melhor, né? Foi excelente. Lá vem boi. É bom que a gente trabalha sossegado, né? É. Certeza. Eu fiz isso aqui nela. Ela passou. Tu não queria dar uma vantagem, mas ela veio da vida em casa, se apresenta boi, você vem. Autorizou. Correr? Ô, rapaz. Meu baby João Martins, que achava o também tendo uma. Ei, Ragueiro! Tá caçando o que aí? Tá caçando o que aí? Vai dar uma bagaceira aí. Pôs e pega um boi com a perna de jeito. Tá gostando da festa de gado aqui hoje? Bom demais. Bom demais, né? Sou de onde eu venho. Sou rei de onde? Eu sou do Prato. Como é o nome do senhor? Bem-vindo à Faena Norada. Mais um ano. Bom demais, né? 05. Pessoal, olha pra frente aí pro rapaz de costa aí, ó. O Ney Miguel Martins, viado. Ah, Remboi, lá Remboi. Já fica atento e já prepara pra subir pra frente, o Rei Matias. Ah, Remboi. 205, Naldo Henrique. Ó, o pessoal, vem lá. Eita, travada da fé. O Ney Miguel Martins, nem cara que se apresenta, a 203, nem cara vem pro Brasil, vem, já no vem, toquei balança, autorizou, lá e vai. Aí. O Ney Miguel Martins, pra frente, vem fazendo aqui na pista. Fazendo aqui na. We'll be right back.
fora, que essa banda é de custódia e o Nordeste tudo adora. Forrozão, arreio de ouro, está começando agora. Vaqueiro, bota e pecado, não tem boleto esse touro. Hoje se dança forró, forrozão, arreio de ouro. Vaqueiro, bota e pecado, não tem boleto esse touro. Hoje se dança forró, forrozão, arreio de ouro. Forrozão, arreio de ouro, é uma banda animada, tem swing e bandeirão, forró pesado e toada. Vem, boi, vem, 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 vem, boi, vem,
Vem bueira, salva quieto, vem bueira, vem bueira, vem bueira, vem bueira. Vem recorrer o carrasco. Vamos lá, por gentileza, o pessoal no meio aí, na vareda. Segura aí, buscava liberar ali. Você apresentando o vídeo aqui, nem cara, se apresenta por essa vez aqui, Rakata, bota o lesão lá e vai, boi. Vai ter fogo. Vem chegando, nem cara, se apresenta. Segura aqui, tá pegado. Vem na vida, olha, já tá bom. Segura. Segura, Raquel. Aí foi a roxa, hein? Que isso, menino? Ah, no Rio é gado. É gado. Não tem medo de gente, não. Não, ela chegou aqui, ó. Bicho, virou por cima do lado. Primeiro. Ih, no Rio é bom, pura. E aqui vai um abraço e forró da galera da Barra do Juá e toda a turma que gosta da vida do gado. O vaqueiro é herói do sertão, no seu cavalo ligeiro é campeão. Na bravura que tem no coração, de pegar touro brabo na catinga. Ele se ajeita na hora da partida e ajeita seus coros e seu chapéu. Pede sempre uma força a Deus do céu, que proteja ele e seu cavalo. E a força divina é quem lhe dá a coragem de ser um campeão. E a força divina é quem lhe dá a coragem de ser um campeão. Alô, turma da Fazenda Paulista! Enquanto isso, a gente vai conversar aqui com os amigos lá de Jardim, já é boiador! Chama o verso aí pra Fazenda Norato, tradição aí total pra toda vaqueirama do Gibão. Mais um ano eu tô presente, cantando o verso topado. Walter Cruz já tá filmando e os amigos tão do lado. Vim correr com boi na rama, dançar forró, tomar cana na Fazenda Honorato. E ô boi! Acaba bom, menino! Já é a boiador e não veio correr não, veio só não, dançar forró, amarrar a menina. Só correr as frangas de dois pés. Aí tá certo, menino. Pronto, preparado vai, e querendo. Vai, toda hora. Ei, raqueiro macho, menino. Lá do Jardim. Na região lá da equipe. Como é o nome da equipe lá de vocês mesmo? Não tem equipe não, todo dia eu tô numa equipe diferente. Atual, qual é? Esfera do Gado. Esfera do Gado, é? Esfera, equipe de seco, todo. Mas corre pra tudinho aí. E lá na fazenda, mano, naquele dia ficou com uma vaga lá ou não? Não, mas só experiência mesmo. Só experiência, né? Mas a equipe pegou, pegou um, dois troféus lá, foi? Caminhão, quatro vagas. Graças a Deus. Quatro vagas de mil, né? Vereador aqui também. Vereador aqui, vereador. Oi. Não é vereador, não. Conversa é essa, hein? E aí, a galera aí, como é o nome? Cauã. Cauã do Jardim? Cauã do Jardim. Teu nome? Léo Jardim. Leonardo? Leandro. Leandro. Leandro Gês. Do Gês. Leandro do Gês. É o patrocinador aí, ó. É? É. É quem paga aí em cima pra nós. Pronto. Quem vai fazer como dá o Mirubarra aí, beber na cachoeira? Deixa eu ver. Ei, essa cachoeira tá muito curta, é ambica isso aí, viu? É porque. Isso aí foi mais um pouquinho. Começamos agora. Acabou, vai, meu. Eita, esse caba bom. Porque anda tudo de garupa, né? Ave Maria. É só pra aquecer, né, Léo? É isso aí. Aí tá certo. Valeu. Ei, depois de uma bicada dessa aí, esquentou as orelhas, merece uma outro verso pra encerrar o vídeo aqui. Eu tô impedindo, vou cantar pros amigos verdadeiros. Bebi agora. Eu bebi uma cachaça e hoje eu vim gastar dinheiro. Escuta o que eu vou falar. Hoje eu não vim me apresentar e nem correr com burigeiro. Mas eu digo e ganho fama que hoje eu vim tomar cana, namorar e dançar piseiro. É o Jair. Valeu, Jair. Sobrenome aboiador do Jardim. Ó o boi lá. Valeu, Vagueirama. Já já a gente retorna aí com as carreiras. Fazendo Honorato. O Raul secou. O curral secou, mas já já tem mais.